Fala galera, aqui é o Avant e sejam bem-vindos a mais um react de Animal Vault Battle Simulator. E hoje é o especial Desafios com Lava. E o primeiro desafio, você não pode cair na lava de jeito nenhum, senão você é queimado e eliminado. Então lá vem os personagens do Rainbow Friends, começando com o Green, o Violet, que já se explodiu todo, e o Tio, que é esse azulzão com uma boca cheia de dentes. O Tio vai cair, coitadinho dele, e o Green passou para a próxima parte, mas não teve um super salto e foi direto para a gaiola de crocodilos. E sobrou só o olhinho dele. Agora, um jacaré cheio de armaduras se eliminou. Um dino-dino cheio de armaduras também se eliminou. E mais um dino-dino com armaduras se explodiu e foi pra lava. Mas galera, se você curte reacts de Animal Vault Battle Simulator, não esqueça de deixar o like e ajudar o Abut a crescer cada vez mais o canal e trazer mais vídeos maneirões. Foi lá o Saitama e caiu na lava. Agora vem o búfalo africano, o rinoceronte e o urso polar. Mano, imagina o urso polar cair na lava. Ele gosta de gelo e cai na lava, se lasca bonito, né? O rinoceronte saiu voando. Mano, que lava bonita, velho. Caramba. Esse é o vídeo react especial com desafios com lava. Mano, esse daí é o primeiro a eliminar o Ipu Ipu. Beleza. Tem o Venom ali atrás. Temos esse monstro verde diferentão com um monte de olho. E esse... caraca, velho. O cara cheio de espadas de Jedi. Cheio de espadas brilhantes. Ninguém venceu, mano. Venom foi direto pra gaiola de crocodilos e foi jogado pro oceano de lava. Próximos desafiantes, Orange se eliminou, o carinha do Tebis e o Teletubbies verde. E carinha do Tebis foi pra lava, Teletubbies verde também foi pra lava. Caraca, até agora só o búfalo africano que venceu? Logo o búfalo africano que é ruim pra caramba? Não, não é tão ruim, né? Coitado, ele acelera, ele é rapidão. Menininha foi pra lava, Boerini desmaiou e foi pra lava também. E o esqueletão tá vivinho, tava. Tava vivinho da Silva e foi eliminado. Olha, mano! É o Opila Bird! Era o Godzilla? Nossa, não deu tempo nem de ver, já foi eliminado. Bora torcer pro Opila Bird. Ah, não, Opila Bird. Que isso, velho? Cartoon Cat, Luigi, que é um dos vencedores, cara. O Luigi sempre ganha, mas agora de pular ele é ruim. Olha lá, quer ver que ele vai se salvar? Nossa! E o Darth Vader. Darth Vader. Ô, louco. Voltou. Isso aí, Darth Vader. Mitou demais. Agora você merece vencer. Ah, cara. Você merecia muito vencer, mano. Direto pra lava. Homem-Aranha, Batman e Carnificina gigante. Nossa, o Batman se explodiu. Carnificina, vamos lá, cara. Você tem tamanho, você tem tudo pra vencer esse desafio. Não deixa só... mano, vocês estão deixando só o búfalo africano vencer, cara? Ô, louco, ele tá vivo lá, mano. Olha que massa, mano. Caraca, que mito. Ele sobreviveu na lava. Mano, quem que é esse verde? Não sei. Esse é o Boxy Boo e esse amarelão é a Chica, o pato. Boxy Boo, Chica, vamos lá, caras. Que isso, Chica, você puxou o Boxy Boo? Não, foi sacanagem, mano. Então, quem venceu esse desafio foi apenas o búfalo africano. Mano, quem diria? Bob Esponja, levanta, cara. Mano, esse carinha é o do Doors lá? Esqueci o nome, só falta o Bob Esponja. Galera, bora pro próximo desafio com lava. O último é o mais massa de todos. Bem-vindos ao próximo desafio com lavas. E agora é totalmente diferente, porque nesse desafio,
Quem vence é quem chega mais longe, ou seja, quem sobrevive mais tempo andando na lava, cara. Então, vamos conhecer a unidade mais resistente à lava, que o lobisomem não vai ser, cara. Morreu muito rápido. Será que o Batman vai ser? Vamos ver se ele vai mais longe que o lobisomem. E mesma coisa, Batman nota 1 também. Dinodinos, Velociraptor, nossa, horrível. O Verdão é o campeão, nota 3 pro Verdão. Ó, mano, que bicho é esse? É um Cartoon Cat com chifre de... Mano, que bicho diferente. O Cartoon Cat da Deep Web perdeu rápido também. E unidades normais não duram nada, mano. Carnotauro. Olha o Carnotauro, mano, a vida dele é boa. Bicho, velho, olha o Carnotauro. Godzilla, mito. O Godzilla é mito, vai chegar até o final. O Godzilla vai chegar até o final e vai vencer. Que isso, Godzilla? Não vai atacar o cara de longe assim. Olha, ele perdeu. Até o Godzilla perdeu. Não chegou no final. Quero ver se vai ter alguma unidade que vai chegar no final. Gigante da colina, mano. Olha, a vida dele cai devagar, devagar. Passou do esqueleto. Que isso, gigante da colina? Mitou. Nossa, mano, esse é aquele bicho que junta todos os personagens do Rainbow Friends. Caraca, velho, esse bicho é muito massa, esse chefão é muito massa. Ele quase venceu, chegou igual o Godzilla. Green, será que você vai longe? Se o seu chefão não foi, você também não vai, né? Se o chefão não ganhou, né? Porque o chefão quase ganhou, mas não ganhou, você vai menos que ele. Perdeu. Hydra, a Hydra... Olha, a Hydra tem vida em todas as cabeças. Eu não sabia disso, mano. Que louco. Hydra, foi mal pra caramba também. Venom. Um pouquinho longe você tem que ir. Ô, louco, ele é prova. Não, como assim? Ele se queimou do nada. Caraca, o Venom do nada acabou a vida dele. Carcharalo Dontossauros. Cara, esse é o dinossauro com o nome mais difícil do mundo, velho. Eliminada. Violet e Tio. Mano, esse Tio é muito massa. O Tio vai ganhar. O Tio vai ganhar. Corre, Tio. Vai, Tio. Não, por muito pouco, velho. Olha, as partes dele chegaram até no gorila ali. Ô, louva-a-Deus. Você não é feito pra isso, né? Galera, vamos falar a nossa palavra secreta? Galera, comente a palavra secreta. Jogo da lava. Porque isso aqui é um jogo da lava. Gostei demais, cara. A palavra secreta é jogo da lava. Comentem que o Abut vai dar um coração no teu comentário. Mano, T-Rex! O T-Rex, eu não tava nem prestando atenção. O T-Rex chegou no gorila. Caraca, como que ele chegou, mano? Nenhuma unidade chegou, nem o Godzilla. O T-Rex chegou, mas morreu no último segundo. Caraca, o T-Rex merecia muito ter vencido. Wolverine foi longe, mas perdeu. Mano, T-Rex Voxivu. Por favor. Não, cara, eu achei que ele ia vencer. Pô, se o T-Rex chegou longe, chegou lá em cima, o T-Rex Voxivu não chegou? Olha o tigre, mano. Nossa, mas ele começa a ele é resistente, sim. O tigre... O urso polar. Caraca, o urso polar foi longe, hein, mano. Glamrock Chica. Não, eu ia falar que ela ia vencer. Ô, louco, olha o pulo que ela dá. Mano, ela vai vencer. A Glamrock Chica vai vencer. É a primeira. Boa demais. Primeira a vencer o desafio. Mano, Glamrock Chica mitou muito. Parabéns, velho. Quer ver que agora até o Minotauro vai ganhar? Olha o Minotauro, mano. Ele é resistente pra caramba, mas não venceu. O Lava Golem. Ah, Lava Golem. Ué, ele tá perdendo vida. Não pode, tá errado o jogo. O Lava Golem não pode perder vida na lava. Tá muito errado o jogo, velho. Que isso, desenvolvedores? Não pode, cara. O Lava Golem é feito de lava. Como que ele vai morrer na lava? Quase que perde pra esse bicho aqui. Que isso, mano? E pra finalizar, vamos rever o T-Rex na sua jornada de mito. Que não venceu, mas chegou até o final, velho. Olha isso. Como que ele conseguiu isso? Eu não sei. Galera, bora pro último desafio e o mais massa de todos. Galera, sejam bem-vindos ao último desafio. Olha isso, cara. A unidade tem que descer essa rampa, passar por trituradores, que não são trituradores, né? Porque eles giram no movimento a favor. Então eles vão jogar a unidade pra longe, vão ferir ela. E o desafio é derrubar
todos esses guerreiros de machado. E é claro, não cair na lava. Derrubar eles na lava, mas não cair na lava. Olha isso, cara, o Aquaman. Aquaman, chega lá, mano. Então vamos ver se alguma unidade normal ou alguma unidade especial vai conseguir vencer esse desafio e derrubar todos os guerreiros de um machado só. Olha, o Aquaman vai conseguir. Ah, ele não ataca, ele faz um boliche. Beleza, então faltou três, então ele tá na frente até agora. Batman saltitante. Ô, Batman, cara, vai desviando de todas as armadilhas. Cara, o Batman flutua. Olha isso, mano, que massa! O Batman mitou e venceu o desafio. Boa demais, Batman. Próximo desafiante, Capitão América. Mano, e o mais massa é ver no final se ele solta algum poderzão. Ah lá, ou se ele joga. Ah, mas foi mal, o Batman foi muito melhor e ele caiu na lava, hein? Adeus, Capitão América. Hulk, o grande verdão. Cara, o Hulk ele tem um socão, né? Ele não joga nenhum poder, então talvez ele não vá tão bem, vamos ver. Pulou, preparou o socão e derrubou. É, foi mal, foi mal. Olha, derrubou. Homem de Ferro. Cara, eles andam, parece que eles estão na lua, né? Os caras estão em gravidade zero, velho. Vamos lá, Homem de Ferro soltou o poderzão e venceu também. Boa demais, Homem de Ferro, mas foi direto pra lava. Homem-Aranha magrão, olha que magrão esse Homem-Aranha. Será que ele vai atacar umas teias quando chegar no final? Vamos ver. Preparou e... O que, que ele fez, mano? Tá dançando? Você tá louco, Homem-Aranha? Ô, louco! Ô, louco, Homem-Aranha! Pô, cara, que isso? O que você fez, mano? Super-Homem... Ó, Super-Homem... É soco também, né? Super-Homem, bora lá! Vamos ver o teu poderzão. É um... Chutão? Socão? Não fez nada? Que ruim! Cartoon Cat, bora lá, Cartoon Cat. Ih, Cartoon Cat, você não vai fazer nada, mano. Bem ruim, muito ruimzinho, mano. Ah, mas derrubou bastante, mas não foi o melhor. E pra finalizar, o nosso inesquecível Huggy Huggy. Mano, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo especial de jogo da lava e armadilhas da lava. Muito obrigado por assistirem. Comente a palavra secreta que eu falei no meio do vídeo e deixem 2000 likes. Valeu e tchau!